Mais uma vez.
Seminários. E aí? Seria um rico. Vamos, olha agora. Ai, você falou, pai. E o senhor? Quem é? Eu sou o doutor que bateu com o filho tortoso. Não é, não. O senhor é o doutor Abobrinha. Pega a palma. Vocês não perdem por esperar. Um dia, esse castelo será meu. Tchau, não. Até amanhã.